Ministério Evangelho de Poder. Uma casa apostólica movendo-se em adoração, intercessão e palavra profética. Que irá viver tudo que o Senhor tem para depositar dentro de mim, que sou o seu tabernáculo, Senhor. Um minutinho, querido, antes de nós entrarmos em adoração, você precisa elevar a sua consciência, tudo que foi liberado sobre você, sobre nós. Peça para Ele polir você. Você é um ouro, a primeira camada, ela precisa ser polida para que o seu brilho, a tua luz resplandeça. Peça para Ele: Senhor, me limpe por fora, Senhor. Limpe, Senhor, passa um verniz na segunda camada, na madeira, Senhor. E que o interior esteja impecável, para que o Senhor deposite os segredos profundos no meu interior. Senhor, nós subimos agora em adoração. Nós subimos agora, Senhor, com gratidão. Nós, Senhor, nós temos ouro para te dar, Abba. Nós temos ouro para te dar, Senhor. Nós temos uma oferta que move o seu coração. Nós temos algo para colocar, depositar diante do teu altar, Senhor. Algo que te alegrará, Senhor. Suba, querido, suba agora. Suba agora comigo, vamos em unidade, como corpo. Nós subimos a ti, Abba. Oh! O nosso melhor, Senhor. O nosso melhor entregamos a ti. Declare comigo: eu entro nesse lugar, levanto as minhas mãos, só penso em te adorar. Oh. Buscar tua presença, mover meu coração em direção ao teu. Atender ao teu convite, me humilhar, me entregar a ti, meu Senhor. Meu amado, és tudo pra mim, princípio e fim. Tua face eu quero ver, mas quero te conhecer, te tocar. E quanto mais eu te buscar, mas eu terei do teu Espírito em mim. E quanto mais eu te buscar, diga, transformado eu serei, tua glória vai me seguir. E quanto mais eu te buscar, transformado eu serei, mais da tua vida em mim. E quanto mais eu te buscar, tua glória eu hei de ver. Faz a tua vontade aqui. Levanta
Levanto as minhas mãos, só penso em te adorar. Obrigado por tudo, eterno. Oh, Senhor. Buscar tua presença, mover meu coração em direção ao teu. Seja obediente agora, querido. Diga isso. Atender a teu convite, me humilhar, me entregar a ti, meu Senhor, meu amado, és tudo pra mim. Eu quero ver, mas quero te conhecer, te tocar. Levante a sua voz e diga: e quanto mais eu te buscar, mais eu terei do teu Espírito em mim. E quanto mais eu te buscar, transformado eu serei, tua glória vai me seguir. E quanto mais eu te buscar, transformado eu serei, mais a tua vida em mim. E quanto mais eu te buscar, tua glória eu hei de ver, faz a tua vontade em mim. Eu entro nesse lugar, levanto as minhas mãos, só penso em te adorar. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Faz nós entendermos que melhor é dar do que receber, Senhor. Nos leva a um lugar onde nós possamos ouvir a tua voz, Senhor, e a tua voz nos dizer que nós não podemos agir como meninos, porque nós não somos mais meninos, nós nos tornamos homem, e o homem entende que dar é sublime, Senhor. Dar é sublime, Senhor. Nós queremos ter esse entendimento, e mais do que ter esse entendimento, nós queremos viver esse entendimento, Senhor. Por isso eu te peço, nos leva ao lugar onde nós ouvimos a tua voz. Nos leva, Senhor, aonde o Senhor fala conosco. No lugar mais alto nós subimos, Senhor. No lugar mais alto nós vamos, Senhor. Oh, meu Senhor, me leva pra perto de ti. Diga isso. Me leva onde eu posso ouvir a tua voz, e quando eu escutar, de todo o meu coração obedecerei. Aleluia! Peça isso, ó. Cura o meu coração, faz de mim tua vontade, pois só na tua vontade, o quê? Eu posso me completar. Posso me completar. Eu posso me completar. Então me leva, peça. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva
onde eu posso ouvir tua voz. Aonde? Aos seus pés, meu Senhor. Pensa pra ele, vamos. Me leva pra perto de ti. Me leva, Senhor. É onde eu posso ouvir a tua voz. E quando eu escutar, de todo o coração obedecerei. Cura o meu coração, faz de mim tua vontade. Pois só a tua vontade. Diga, eu posso me completar. Eu posso me completar. Posso me completar. Eu posso me completar. Senhor, me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aos seus pés, Senhor, me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Eu quero ir, Senhor. Leva onde eu posso ouvir tua voz. Eu estou disposto, Senhor. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aos teus pés. Então me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. É o meu desejo, Senhor. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aos seus pés, Senhor, me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Por ela bater, ele levantar a lavar. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Oh, Abba. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aonde, querido? Aos seus pés. Peça pra ele, Senhor, me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva a viver o chamado, Senhor, da maneira que se deve viver. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Nos leva à dimensão correta, à dimensão da prosperidade, à dimensão, Senhor, da plenitude. Senhor, me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Eu quero ir, Senhor, aos teus pés. Me leva. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Ao lugar certo, Senhor. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. A casa certa, Senhor. Ao homem, ao profeta, ao sacerdote certo, Senhor. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aos teus pés. Oh, seu povo te louva. O teu povo te louva.
Senhor. Bendito é o teu nome. Bendito é o teu nome, Senhor. Bendito é o teu nome. Nós te louvamos aqui, Senhor. Existe ouro no meu interior que é teu, Abba. Existe ouro dentro de mim que é teu, Senhor. Habito em tendas porque gosto, vagando em terra prometida. Eu já provei de tudo nesta vida, só falta ver o rei descer. Muitos confiam em seus carros, e nós? Eu confio no Senhor, pois tenho um selo em meu peito que clama só por você, que clama só por você. Diga, querido. Como um homem peregrino em terra distante, sou como um homem que tem tudo, mas espera por algo maior. Eu sou. Diga pra ele. Só teu. Eu sou. Só teu. Só teu eu sou, só teu. Muitos confiam em seus carros, eu confio no Senhor. Como um homem peregrino em terra distante, sou como um homem que tem tudo, mas espera por algo maior. Eu sou. Ora lá, manda lá, eu sou. Diga isso a ele. Só
sou. Só Deus. Eu sou. Só Deus. Eu sou. Eu sou, Senhor. Só Deus. Eu sou, Senhor. Eu sou. Só Deus. Levantar a mão, levantar suas mãos bem alto e dizer isso, querido. Você que está em casa adorando conosco, levante sua mão e declare isso. Eu sou teu, Senhor. Nós te desejamos.
Deus outra vez aqui. Adoração nesta parte mais uma vez.
diga comigo. Você é único aqui. Você é se comparar, tua glória invade o meu coração e não há nada melhor a que se comparar, tua glória invade o meu coração e não há nada melhor a que se compara, tua glória invade o meu coração e não há nada melhor a que se compara, tua glória invade. Já posso ver, já posso ver, nuvem de glória, enche essa casa, tua presença é o lugar que eu amo estar. Eu te busquei e te encontrei, a tua face já posso ver. Já posso ver nuvem de glória, enche esta casa, tua presença é o lugar que eu amo estar. E não há nada melhor a que se comparar, tua glória invade meu coração e não há nada melhor a que se comparar, tua glória invade o meu coração e não há nada melhor a que se comparar, tua glória invade o meu coração e não há nada melhor a que se comparar, tua glória invade. Eu te busquei e te encontrei, a tua face já posso ver, já posso ver, nuvem de glória enche esta casa, tua presença é o lugar que eu amo estar. Declare isso, vamos. Eu te busquei e te encontrei, já posso ver, já posso ver, nuvem de glória enche esta casa, tua presença é o lugar que eu amo estar.
habitar, Senhor. Em tua presença é aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. Não há. Não há outro lugar melhor. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. Não há outro lugar melhor. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. É aqui que eu me sinto muito bem. Eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. Eu te busquei e te encontrei. A tua face já posso ver, já posso ver. Nuvem de glória, enche, Senhor, enche esta casa. Tua presença é o lugar que eu amo estar. Eu te busquei e te encontrei. A tua face já posso ver, já posso ver. Nuvem de glória enche esta casa. É o lugar que eu amo estar. Os instrumentos podem subir. Enche esta casa, Senhor. Que a nuvem encha esta casa, Senhor. Nós queremos ouvir a nuvem, nós queremos ver a nuvem. Ora la maya shoro lo botu e tere le masore le va. Ora la la mandore la maya tere le la la sire. Hey. Ora la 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 mandala la kore lo lo mashanda la la e. Ora la maya shoro la la maya. Esse é o momento onde você separa o seu ouro, querido. Esse é o momento onde você levanta o ouro a ele. Vamos. O que há de mais valioso dentro de você é dele, é pra ele. Seu melhor, querido.
O Senhor melhora a Ele agora. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu, Senhor. Oh Espírito, Ruach HaKodesh, nos conduza ao melhor. Nos conduza ao melhor, Espírito Divino. Te entregamos tudo, Senhor. Sem miséria, Senhor, e sem reservas, nós te entregamos o melhor. Nós te entregamos tudo. Nós temos algo de grande valor para te entregar, Senhor. Receba a nossa adoração, Senhor. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu, Abba. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu, Senhor. Querido, você pode orar e ser conduzido pelo Espírito ao melhor. Nos entregamos tudo. Nos entregamos tudo pra Ti. Ao ouro, Senhor. Não a bijuteria, ao ouro, Senhor. Não aquilo que é réplica. Ao ouro, ao verdadeiro. Aquilo que não se desfaz. Ao melhor, tudo é teu. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu, Senhor. A porção completa é Tua. Nada de migalhas, nada de pobreza, nada de miséria. O melhor estará na minha mesa te esperando. O melhor eu te sigo. O melhor eu te entrego agora. Adoração, te entregamos.
te entregamos tudo. Te entregamos tudo, tudo, tudo. Toda a nossa adoração, todas as nossas forças, toda a nossa intenção. Te entregamos tudo. Tudo é teu, Senhor. Te entregamos tudo. Tudo é teu, Senhor. Nós não temos nada. Tudo é teu. Tudo é teu. Tudo é teu. Nós não temos nada. Tudo é teu, Senhor. Tudo é teu. Ouro, prata, bronze, tudo é teu, Senhor. Tudo é teu. Não temos nada. Tudo é teu. Tudo é teu. Tudo é teu. Todo ouro, prata e bronze. É teu. Não reteremos nada. Tudo é teu. Te entregaremos tudo. Tudo é teu. Tudo entregarei, tudo entregarei. Sim, por ti, Senhor, bendito, tudo deixarei. Com Cavaná, diga isso. Tudo entregarei. Deixa o Espírito te conduzir ao ouro agora. Tudo entregarei. Aquilo que é melhor, aquilo que você tem de maior é dele. Sim. Sim, por ti, Senhor, bendito, tudo deixarei. Os que estão aqui, aos que estão em casa, diga. Tudo entregarei. O meu melhor, Senhor. Tudo entregarei. Sim, por ti, Senhor, bendito, tudo deixarei. Só o povo dizendo, vamos. Sim, por ti, Senhor,
aplauda ao Rei por isso em casa também. Aleluia. Para quem está em casa comigo, que o céu te guarde, te abençoe. Faça a tua oferta, vai subir aí como ofertar, dizimar, primiciar, vai subir um VTzinho. E nós voltamos. E nós voltamos amanhã, somente para o pessoal membro aqui do EDP, com culto de jovens no modo privado. Bom, então vai estar liberado para o grupo de jovens. Até amanhã, às 17h30. Shavua Tov. E fique atento às redes sociais. Shalom. Evangelho de Poder. Acesse nosso site oficial evangelhodepoder.com.br. Inscreva-se agora mesmo em nosso canal de vídeos youtube.com/Miqueias Castrezzi.